da Sétima Arte, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo. Meu nome é João Victor Casimiro Scupira, bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral. Hoje estou de volta com o quadro Desbravando no Cinema. No Desbravando no Cinema de hoje eu vou assistir o filme A Menina e o Dragão. Agora, pessoal, vou mostrar para vocês alguns displays de chão. Pessoal, olha só esse display de chão do filme Transformers, O Início. Legal, hein? Eu acho que eu vou achar esse filme. Pessoal, olha só essa outra display de chão do filme Os Fantasmas Ainda Se Divertem. Legal, hein? Pessoal, olha só essa outra display de chão do filme É Assim Que Acaba. Legal, hein? Pessoal, olha só essa outra display de chão do filme Mufasa, o Rei Leão. Eu acho que eu vou assistir esse filme um dia. Pessoal, esse é meu sobrinho Miguel, porque hoje vamos assistir o filme A Menina e o Dragão. Oi, gente. Pessoal, já tô indo pra sala de cinema assistir o filme A Menina e o Dragão. Pessoal, olha só essa display de chão do filme Robô Selvagem. Eu prometo que eu vou assistir esse filme. Já tô indo pra sala pra assistir o filme A Menina e o Dragão. Gente, olha a sala X-Plus Laser. Legal, hein? Uau, já estamos chegando na sala de cinema pra assistir o filme A Menina e o Dragão. Pessoal, olha só essa display de chão do filme Moana 2. Eu acho que eu vou assistir esse filme. Gente, já estamos chegando na sala de cinema. Olha, chegamos na sala de cinema. Olha, tá começando a ficar escuro. Ó, dá pra ver que tá um pouco iluminado. Pessoal, já tenho que desligar porque já já o filme já vai começar. O que é isso? Estamos esperando por você há tanto tempo. Quem é você? E o que você tem a ver comigo? Não pergunte o que ficou pra trás, mas o que a espera pela frente. Não vai ser fácil trazer o dragão para a gaiola. Os dragões são estranhamente apegados aos seus guardiões. Ele não a deixará morrer, mesmo que isso signifique sua própria vida. Danzy! Nos ajude, Pink. Só você pode nos ajudar. Esse é o filho do último dragão imperial. Eu irei protegê-lo. Kai! Você está atrapalhando meu destino. Tenha cuidado. Quem é que você vai salvar? Nossa, pessoal, que legal esse filme. Sabe, gente, eu gostei do filme A Menina e o Dragão. Eu achei esse filme muito bom. E você, Miguel? Eu também achei bom. Eu achei, tipo, muitas coisas igual da China mesmo. Tipo, o dragão tá muito real. É. Eu achei muito. Muito obrigado, Miguel. De nada. E, pessoal, e é só isso. Clica no like, que esse like ajuda muito meu canal. Se você não for inscrito, seja bem-vindo. Se inscreva no canal. E também clica no sininho para ativar as notificações quando tá verde de novo. E também compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais e comente nos comentários. E, pessoal, muito obrigado por assistir esse vídeo. E até o próximo vídeo. E tchau!